Bem-vindos ao canal Dedé Manutenções. Você tá com a mídia ligada, igual essa mídia aqui tá ligada. Você está no YouTube, mas você não consegue tirar o áudio. Vou ensinar pra vocês, é bem rápido e fácil. Você vai tocar aqui no símbolo do navegador, né? No Android Auto. Você vai vir no telefone. Você vai vir num número qualquer, tá? Escolhe um número qualquer aí. Esse aqui é do meu cabeleireiro. Olha lá. Você vai deixar chamar um toque e vai desligar. Certo? E aí você vai voltar lá no seu celular e vai dar o play. Dá o play de novo. Você pula o anúncio, dá o play e aumenta o volume. Eu sou Larissa Alencar, relacionamentos e eu te ajudo a se transformar em um homem e já está tocando. No meu caso, é uma mulher Larissa Alencar. Que vale a pena. E uma das Então, atribuições se não é que eu tenho inscrito, nesse se meu trabalho inscreva, de deixe mentora seu de like. relacionamentos. Mais um vídeo aí sobre a mídia da Toro, da Saveiro, Estrada e vários outros carros que usam essa mesma mídia, tá bom? Se não é inscrito, se inscreva, deixa o like, valeu!